Oi, todo mundo! Está chegando Shavuot. Eu queria falar um pouquinho desse feriado. Porque esse feriado tem muitos nomes e todo mundo fica confuso. Essa gata sempre entra no meio das minhas palavras. Mas é muito bonitinha. Então, o nome é Chag HaShavuot. Português significa o feriado das semanas. E por que semanas? É porque passaram 7 semanas do Pesach até o Shavuot. Chag HaShavuot. O segundo nome é Chag Matan Torah. O feriado que Deus deu os 10 mandamentos para o povo de Israel no Har Sinai, na montanha de Sinai. E outro nome é Chag HaKatzir, que significa o feriado da colheita. Nessa época, os agricultores, eles têm a colheita de frutas e verduras, e por isso o nome Chag HaKatzir. Katzir, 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 colheita. Acho que você esqueceu outro nome. Chag HaBikurim. É a festa das primeiras frutas. Os agricultores pegaram as primeiras frutas que nasceram e levaram essas frutas para o Bet Migdash. Para quem não sabe, Bet Migdash é o templo. E por isso se chama Chag HaBikurim. Festa das primeiras frutas. Tadam! Olha, Ben falou muito bonito. E eu quero contar uma piada. Então, Deus veio para todos os povos. Ele passou povo, povo e perguntou: vocês querem a Torá e a tabela das leis da Torá? E todos os povos não queriam. Falaram que não querem, que é muito difícil, que eles não têm tempo. Enfim, Deus chegou para os judeus e perguntou: vocês querem a Torá e a tabela das leis da Torá? E o povo de Israel perguntou: depende quanto custa. Aí Deus falou: é grátis. Então o povo judeu falou: então queremos duas tabelas. E assim, o povo judeu ganhou a Torá no Chag HaShavuot. Chag Sameach lekulam! Feliz feriado a todos! Adorei a piada! Chag Sameach para todos vocês! Eu vou fazer agora bolo de queijo. Com morango e manga. Bye bye. Beijos. Ben, você esqueceu outra coisa. Você não falou da leite. No Shavuot, costumamos de comer comida de leite. É muito bom. E fazemos isso porque o leite é como a Torá. Bebê para crescer precisa tomar leite. E a nossa alma precisa da Torá para crescer espiritualmente. Então comemos comidas de leite. Shavuot. Yummy!